ligado? Agora ficou... Mano, mané! Os caras tão muito fugindo, pelo amor de Deus. Caralho, viado! Mano, tá arrumadinho, mané, sendo arrastado. Olha isso, viado. Vai parar outro carro lá agora, fudeu. Aí, mano, tá lambendo tudo. Gente, olha lá. Filma, filma. Meu Deus, meu Deus. Olha, olha. Filma. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu, gente. Meu Deus do céu! Cuidado! Pelo amor de Deus! Meu Deus do céu! Meu Deus! Olha, meu Deus do céu! Meu Deus! Meu Deus! Misericórdia, Senhor! Meu Deus do céu, tá descendo tudo! Minha mãe do céu! Olha, ela bateu a minha desgraça! Onde está parado?